pessoal, hoje aqui nós vamos falar sobre uma frutífera da Amazônia, o mapati, também conhecido como cucura ou uva da Amazônia. Como vocês podem ver, é uma árvore aparentada às nossas que eu digo da Mata Atlântica, né, embaúbas. Quem tem hábito de andar na Mata Atlântica, de viajar por estradas que cortam a Mata Atlântica, já deve ter percebido a árvore embaúba, bem famosa, e que as preguiças se alimentam dos brotos das folhas. Essa daqui, não, apesar de não ser uma legítima embaúba é o gênero Cecrópia, lembrando, é uma planta bem parecida e bem relacionada com ela. Elas estão na mesma família, que antigamente se chamava Cecropiácea, agora se chama Urticácea. E o mapati pertence ao gênero Pouroma, enquanto a embaúba pertence ao gênero Cecrópia. À primeira vista, para o leigo, são árvores bem semelhantes e têm poucas diferenças. Uma das principais diferenças está na frutificação. A embaúba dá um fruto em formato de espiga e o gênero Pouroma, que é o gênero do mapati, dá um fruto em racimos, ou seja, em cachos. Eles formam frutos grandes, aqui são frutos em maturação. Eles estão agrupados pelos cabinhos, pedicelos, né, nos racemos, que são os cachos, e formam um cacho como se fosse um cacho de uva, daí o nome popular, uva da Amazônia. Mas o nome mais empregado é mapati. Aqui vocês podem observar frutos que estão verdes, né? No mesmo cacho, frutos mudando de cor, começa a ficar meio violácea. Eles vão ficando bem escuros, né? Roxo escuro, quase negros na maturação completa. Vamos dar uma olhada na árvore, tem mais alguns cachos por aqui. Olha aqui, atrás eu já estou vendo um que não tem nem com maturação completa. Já tem... Opa! Caiu o cacho aqui. Corta. Foi inesperado. Nós colhemos antes alguns frutos bem maduros do mapati para a gente fazer uma degustação. Daqui a pouco nós vamos mostrar. Mas antes eu vou falar um pouquinho sobre a história dessa árvore aqui no sítio e jardim. O mapati é uma frutífera amazônica que era muito falada em livros antigos. Eu falo de livros da década de 60, 1970, e que nós nunca tínhamos experimentado. Ela simplesmente não era cultivada ainda no Sudeste. Isso lá para o início da década de 2000, meados da década de 90, eu tomei conhecimento dessa fruta in loco, porque eu já a conhecia da literatura, numa viagem que eu fiz para o Alto Rio Negro, lá para a região do rio Alpés e afluentes. Lá essa fruta é conhecida como cucura e os habitantes locais têm uma verdadeira predileção por ela. Em feiras livres, mercados locais, ela é vendida em feiras. É uma fruta muito doce, muito saborosa. Primeiro eu procurei essa fruta com uma professora que era especialista em frutas, chamava-se Marta Falcão. Quem acompanha a leitura do nosso blog vai poder ler lá. Já escrevi vários textos sobre nosso contato com a professora Marta Falcão lá no início da década de 2000. E a professora Marta Falcão, por acaso, tinha feito uma pesquisa e publicada numa revista científica chamada Acta Amazônica, falando das propriedades do mapati, que apesar de ser uma fruta extremamente doce, ela é relativamente baixa em calorias. Ela tem apenas 60 calorias por 100 gramas de fruta. Então, além de deliciosa, ela é muito saudável também. E voltando à professora, o contato que eu fiz com ela, ela explicou que não tinha mais essa planta em cultivo. Ela tinha sido cultivada experimentalmente na época em Manaus e tinha sido perdida. E ela até me presenteou com semente de uma outra frutífera amazônica, que nós vamos apresentar em outro programa, que é o araçá-pera. Mas então, nessa viagem que nós fizemos lá para o Alto Rio Negro, eu acabei conseguindo com um amigo umas sementinhas dessa frutífera que eu trouxe para cultivar aqui no Sudeste.
É importante falar que essa é uma árvore dioica, isso é, existem exemplares masculinos e femininos. Essa árvore aqui, que dá frutos, ela é feminina. Uma outra que a gente tem ali do lado, a gente tem que andar só mais um pouquinho, vamos andar até lá, ela é masculina. Eu acho que a câmera vai conseguir pegar, mostrar as flores masculinas já secas, né? Então, esse é um fenômeno que na natureza se chama de plantas dioicas, né? Você planta várias árvores de semente, algumas nascem de forma que só produzem flores masculinas, como essa aqui. Para que a polinização ocorra, é preciso um inseto carregar pólen da planta masculina para a planta feminina. E essa espécie, o mapati, ela atinge grande porte na mata. Por vezes ela fica com 8, 9, 10 metros de altura e se torna muito difícil colher os frutos, né? Então, uma técnica aqui que a gente utilizou desde que ela era jovem, isso aqui é uma planta bem antiga, foi plantada aqui no início dos anos 2000, acho que 2001 ou 2002. O que que a gente fez? Ela tem um crescimento apical, ou seja, ela cresce na direção vertical. Então, a gente promoveu um corte naquele ramo apical e ela começou a lançar galhos laterais. Então, vocês estão vendo essa árvore aqui com esse formato completamente ramificado, e isso é oriundo não da genética da planta, mas do trato horticultural, o trato que nós demos a ela, né? Através de podas, sempre podando os galhos que crescem na direção vertical, esses galhos baixos, de forma a facilitar a colheita. Uma outra técnica que a gente usa aqui, já que essa planta é muito procurada pelos pássaros, quando a gente quer ter o maior aproveitamento de frutos, a gente envolve com sacos de tecido não tecido. É o que eles chamam de TNT em fruticultura. Nesses aqui que não foram protegidos, vocês já podem observar que os pássaros estão predando antes que a maturação seja completa. Mas uma vez protegidos, os frutos ficam perfeitos. Eles amadurecem perfeitamente. Uma árvore dessa produz quilos e quilos de frutos. Nada mal dividir alguns com os nossos amigos passarinhos, não é mesmo? Bom, pessoal, agora nós vamos mostrar os frutos do mapati e fazer um teste de degustação com medição de Brix, que é o que mede o teor de açúcares dele. Bom, as folhas do mapati são folhas semelhantes às da embaúba. São folhas com uma textura de cartolina, cartácea. Elas são folhas descolores. O que que é isso? Elas têm cor diferente na face de cima, que se chama adaxial em botânica, e na de baixo, que é um verde acinzentado bem mais claro. Essa é a face de baixo, face abaxial. Então, quando uma folha tem cores diferentes na face de cima e na de baixo, em botânica se diz que são folhas descolores. Vamos passar a degustação dos frutos. Como vocês observaram na árvore, né? O mapati é uma fruta que dá em cachos. Ela se destaca facilmente do cacho. E um dos maiores erros para o pessoal aqui do Sudeste, o pessoal acha que ela se consome como uma uva ou uma jabuticaba, ou seja, pegando o fruto inteiro, colocando dentro da boca, mastigando e separando a casca da polpa. Só que não se deve fazer isso. Por quê? Porque a casca do mapati é áspera, ela é abrasiva para a nossa língua, então não dá uma sensação legal. O melhor é pegar ou o dente ou uma pequena faquinha. Faz uma pequena incisão e agora eu vou pressionar a casca de encontro à boca e ela vai se desprender totalmente da polpa. Vamos ver. Fruto com a incisão, pego, boto na boca. Semente se separa totalmente. Fica a sua casca, que é fininha, e a semente se separou. Vou mostrar com outro fruto como ele se separa facilmente da casca polpa. Uma polpa muito bonita, ó, firme, bem suculenta.
quer dizer, ela tem caldo, ó. Vocês podem ver. E agora eu vou consumir. A semente se separa facilmente da polpa. A semente, a polpa. Ela é muito doce, não tem nenhum traço de acidez. Ela tem um leve gosto de xilitol, que as pessoas conhecem mais, uma substância que tem na pasta de dente. E é absolutamente deliciosa. Muito boa. Todos os meus familiares e amigos que já degustaram uma pati, que não conheciam antes, todos gostaram muito dessa fruta. É uma fruta que tem muito potencial para ser cultivada como fruta de mesa. Ela é baixa em calorias, como eu já falei. Ela tem apenas 60 calorias por 100 gramas de fruto, de polpa de fruto, né? E se presta para uma série de preparos culinários que vocês podem ver em livros, em receitas na internet. Ela serve para frisante. Com a própria semente, depois de torrada, se faz uma farinha e com essa farinha se preparam bebidas com leite, uma espécie de achocolatado, mas preparado com a farinha do mapati. Essa farinha da semente também se prepara bolos. E com a casca você pode preparar geleia, tem frisante também, que é uma bebida do suco fermentado, né? Uma série de preparos culinários, além da fruta ser deliciosa para consumo natural. Isso aqui é um aparelhinho que mede o Brix. Nós vamos ligar. Vamos abrir um fruto. E o caldo dele a gente vai colocar nessa parte aqui do aparelho. Vamos pingar algumas gotinhas aqui, ó. Pronto. Opa, saiu a semente. Fazendo isso, a gente tem o Brix aqui no leitor, ó. Apertar o HID. Então aqui nós temos o Brix de 8,4. É o Brix do Mapati. É uma fruta que, apesar da gente ter uma sensação de bem doce, ela tem um teor baixo de açúcar, como eu falei. O Brix de fruta mais alto que eu conheço é da Jaca Âmbar. É quase um doce em calda. Ele tem um Brix de 24. Esse é o Brix da Jaca Âmbar, que vocês devem conhecer aqui do canal. O Brix de pouco menos de 9, 8,4, é um Brix relativamente alto, porém tem frutas ácidas com um Brix parecido, porque tem muito ácido envolvido em sua composição. O mapati não, ele é apenas açúcares, baixo teor de açúcar para a quantidade de polpa, mas a nossa sensação é de extrema doçura pela baixa acidez da fruta. Bom, como nem todo cameraman é de ferro, né? O Fly aqui, como produtor aí dos vídeos, tem sua recompensa. Na verdade, ele que quis me induzir a experimentar uma fruta que eu nunca comi, hein? Vamos ver. Vamos ver o Fly fazer de cobaia. Vamos ver se... Fly de cobaia aqui. Ele abrindo aí uma patia. Eu não sou muito chegado em fruta muito doce, em doce em geral, mas vamos lá. Só o fato de ser fácil tirar a semente já é grande coisa. Não gosto de doce, porém é bem suave, na verdade. O sabor é muito suave. Consigo imaginar aí uma batida, um coquetel bem docinho. Sabor bem suave, bem leve, carnuda, suculenta, bem legal.